Olá, agora eu vou mostrar para vocês como utilizar as transições no Premiere. Estou criando aqui um projeto, né, salvando aqui, escolhendo o local. Vou criar uma pasta onde vou nomear ela de transição 1. Tá? Depois eu vou criar outra pasta onde eu vou nomear de transição 2. Na transição 1, eu vou abrir esse arquivo aqui, ó, PR File, que você já tem aí, e vou, nós temos aqui o Vertical Transition, que é para arquivos lá dos Stories, nós temos o Square Molding, que serve mais para feed de Instagram, o Full HD 1920x1080, e nós temos o 720p, que não é mais utilizado, e também temos o formato 4K, se você estiver fazendo aí. Eu vou utilizar aqui o Full HD, tá? Que é só uma demonstração, vou colocar aqui em Full HD. Vai abrir essa janela, vai me dar a opção de importar o projeto inteiro ou algumas sequências selecionadas. Importar algumas sequências é mais para quando você já conhece o nome, já se familiarizou com os efeitos, tá? De imediato, o ideal é que você importe a sequência inteira para você ver todas elas como que é, tá? E vou dar OK. Ele vai levar um tempinho aí para processar, para trazer todas elas, né, para o seu computador. Já vai separado em pastas, tudo direitinho. Na primeira vez que você abrir, ele não vai encontrar alguns arquivos, tá? E é importante que você mostre para ele onde é que estão. Você vai clicar aqui nesse botão de localizar aqui embaixo. Você vai lá exatamente onde está o projeto, ou se baseando por essa extensão aqui, ó, em cima, onde mostra o caminho onde estava esse efeito. Eu salvei, sempre coloco aqui numa pasta que eu não mexa mais no computador, que fique sempre ali e ninguém corra o risco de ninguém apagar, né? Vou lá na pasta lá dos arquivos. E geralmente ele fica, ó, vou abrir aqui o PR Files, ó. No PR Files, o arquivo geralmente fica nessa pasta aqui, ó, Footage, tá? Aí você vai dar dois cliques, vai abrir a pasta aqui, ó, que ele buscar, e vai encontrar o arquivo. O arquivo vai estar aqui, tá? Ele só não está aqui agora porque ele já reconheceu já no meu computador, né? Esses dois arquivos aqui é só você ignorar. Todos os arquivos vêm para cá, ó, de transição. Alguns são um pouco, sim, pesados, né? Requer uma placa de vídeo aí bem sofisticada, tá? Mas você pode estar utilizando os melhores aí, seleciona os melhores, vai devagar, coloca com uma baixa resolução de tela aí, para não te atrapalhar muito, tá? Então, na segunda pasta de transição 2, eu vou lá na pasta, lá, ó, transição, e vou clicar nessa pasta aqui, Elemental. Você também fez o download aí, pode pegar aqui os arquivos, a Ctrl A, traz todos eles aqui pro seu computador. Vou clicar e vou trazer um vídeo aqui para a gente poder mostrar como você vai usar, tá certo? Arrasta o vídeo aqui para o link para criar uma nova sequência. E aí fica muito mais fácil. Ó, já traz a configuração certinha. Eu sei que esse vídeo aqui está em Full HD, então não há problema de conflito de formato com as transições, tá? Vou separar aqui dois pedaços aqui que tenham um pouco de contraste, né? Para eu, quando aplicar as transições aqui, você perceber bem a diferença de um para o outro. Vou lá na pasta de transição 1 e basta clicar e arrastar aqui para cima, tá? É fácil, ó, você escolhe a transição que você quer, tem várias pastas e cada pasta tem um arsenal de transições, ó. É só clicar, arrastar, trazer para cá. Olha, você tem que colocar exatamente no centro aqui da transição, ó, no meio, e deletar as duas fotos. Perceba se esse ícone aqui, ó, está assim, ó, ligado, tá? Porque senão você, quando trouxer, vai vir a composição inteira. Então mantém esse ícone aqui
assim, branquinho, ligado. Depois disso, você pode escolher a transição, arrasta para cá e deleta as duas fotos que são de mostruários, tá? Então, você clicou no arquivo, trouxe para timeline, aí o próximo passo é deletar essas duas fotos aqui de baixo, ó, deleta, volta aqui, dá o play e aí você vai ver a transição acontecendo. Agora eu vou mostrar a transição 2, nós vamos abrir aqui a segunda pasta. Você vai importar aqui, ó. Vai vir na pasta Elemental. Clica no primeiro, Ctrl A para selecionar geral. Ele vai vir para cá, ó. Já tinha aqui no meu Premiere. E aí, esse aqui é mais fácil. Esse é só você trazer, arrastar para cá, ó. Pro meio da transição, ó. Ó, tem da fumaça. Vamos ver aqui. Você vai trazer o cursor aqui e vai colocar o vídeo numa posição aqui que ele cubra totalmente a tela, tá? Você tem que achar aqui, cobriu totalmente a tela, que já deu. Ó. Tem fogo também, tem fumaça, tem tudo aqui. Ah, deixa eu ver aqui o de fogo. Aqui, ó. Vamos ver. Maneiro esse também. E na terceira pasta aqui que eu vou criar, transição. Na verdade, não é nem transição. É um efeito. Transição Light Leaks. Também muito maneiro. Ó, vou portar aqui, Light Leaks. Vai fazer a mesma coisa, dá um Ctrl A e vai trazer o efeito pra cá. Bem mais fácil esse, né? Mais leve também, tá? Alguns estão em Move, que já é transparente, porém alguns não estão, tá? Como esse aqui, por exemplo. Ele não tá, tá vendo? Ele é só pra dar esse efeitinho, né? Aí o que você tem que fazer? Selecionar ele aqui e vir no modo de mesclagem, tirar de normal para clarear ou tela. Ó, acho que tela ficou mais bonito. Posso dar uma ampliadinha aqui nele, ó. Jogar um pouquinho mais pra cima aqui, ó. Ó. Tá vendo? Aí é lógico, né? Você pode reduzir o tempo dele também. Legal, porque esse aqui é realmente para ensaio externo, né? Para trabalhos externos. Esses alguns nem tanto. Esse aqui é legal. Ele tá menorzinho. Você tem que acertar a escala. Ele tá para 720p. Você bota aqui no modo tela ou no modo escurecer. Deixa eu ver. Esse aqui tu bota no modo escurecer, ó. Ó. Tá vendo? Lógico que tu não precisa deixar esse tempo todo, né? Pode ser só um pedacinho, um trechinho. Parará, parará, parará. Deixa eu ver esse aqui. Nossa, esse aqui é bem transição mesmo, né? Esse aqui é bem transição, ó.